Amém, irmãos. Parte de nós que baile neste universo há tanto tempo. E que não se reconhece apenas porque perderam o fio da memória que ligava essas suas histórias ancestrais mais remotas. Contribuímos sempre que podemos para que possam reencontrar este fio, religando as faíscas da memória até então perdidas e esquecidas. Vocês conseguem ver, perceber, sentir ou intuir a quantos fios energéticos estão ligados e remontam às suas histórias pregressas? Onde viveram anormalidades hoje adormecidas? Conseguem perceber que não há nada solto neste vasto universo? E tudo está ligado, interligado, conectado, interconectado. Vivendo essa grandiosa experiência do ser ancorado na matéria. Queridos, podemos dizer a vocês que a experiência de estarem ancorados na matéria em um corpo físico não é ruim. Assim como também não é bom, apenas é uma escolha, uma experiência que geram histórias. Vocês podem olhar para compreender as escolhas que fizeram e ainda escolhem. Escolhe continuando ansiando pela mudança. Esse vício de sermos, e na verdade você não precisa mudar absolutamente nada. Porque você é a essência de quem você é. Tudo que você precisa é mudar o seu radar
para que perceba e reencontre-se dentro de si mesmo. Olhando tanto para tudo que você está dizendo que precisa mudar, você se perde na ilusão do que está errado com você. E nós podemos lhes dizer que não há nada errado com você. Tudo está simplesmente onde deveria estar, da forma que deveria estar. Você criando e co-criando o tempo inteiro. Olhando dentro do possível para aquilo que já consegue enxergar. Fazendo os seus processos individuais. Possam dar passos mais largos neste seu caminhar cósmico. Não dispensam largamente e que precisam voltar para as estrelas. Amados, voltar para as estrelas. Onde estão as estrelas? Vocês são as estrelas. Vocês voltam para si, para suas próprias estrelas. Vocês brilham em vocês mesmos. Vocês expandem em vocês mesmos. Vocês vivem as experiências em vocês mesmos. Enquanto no corpo físico, vocês precisam trabalhar o corpo físico. Para que ele então possa soltar e permitir que novos canais de auto-percepção se abram para se reconhecerem. Apenas isso. Ancorando o amor da fonte em suas vidas, conseguirão dar todos os passos necessários e brilhantemente caminhar. Precisam pensar muito. Não
precisam elaborar muito. Não precisam controlar muito. Vocês precisam começar a perceber onde está o fluxo da energia que te leva para o próximo passo. Este próximo passo não está longe. Você não precisa enxergar o passo seguinte. Você só precisa caminhar dentro de você. Acredite, não há um labirinto. Há caminhos. Nos quais as linhas do tempo se colocam a todo instante. E vocês podem saltar de uma para a outra. Experimentando aqui e ali. Desta forma, daquela outra. Levamos vocês a perceberem dentro do seu potencial cognitivo. Mensagem que queremos que tenham clareza. E para auxiliarmos neste processo, ancoramos na frequência maior da luz a partir de um ponto específico na sua cabeça. Este processo irá ativar a sua ligação cósmica. Para que possa ancorar um nível a mais de clareza no seu processo. Simples assim, fácil. Quando vocês permitem que o trabalho se faça, que a expansão se dê. É isso que acontece. Vocês simplesmente são. O potencial que vieram ser. E é assim que descobrimos, dia após dia,
podem viver. A grandiosidade do ser neste grande manancial. Que é o cosmos. Ondas de energia percorrem o seu corpo. Fazendo uma dilatação termosensorial. Necessária para a integração de algumas informações trazidas para que possam ser ancoradas. Nutram-se neste momento deste potencial que chega até vocês, para que a fluidez do seu corpo possa se dar mais rapidamente. Nós somos os guardiões galácticos. Olhamos para vocês e reconhecemos a nossa irmandade. Que os processos continuem em seu estado de vigília. E em seu estado de adormecimento. Enquanto mantiverem ativados essas instalações, vocês poderão viver muito mais expansões do que puderam sequer imaginar. Gratidão. Você sabia que pode colocar esse conteúdo para ouvir enquanto dorme? Vamos ouvir novamente? Sua interação ajuda o nosso canal a crescer e chegar a mais pessoas. Curta, comenta e compartilha. Se inscreve e ativa o sininho de notificação para não perder nenhuma novidade.